Pedro Xavier, que já ouvi, para apresentar uma comunicação conjunta com o José Meireles e o Carlos Alves, com o título Povoamento Pré-Histórico nas Áreas Montanhosas do Noroeste de Portugal. O Abrigo 1 de Val de Cerdeira. Pode começar. Posso? Sim. Então, vou já tentar. Só um momento, por favor. Está compartilhada a tela? Sim? Está. Ok. Já estou vendo. Ok. Então vamos lá. Ok. Muito boa tarde a todos. Obrigado a todos os presentes. Queria, antes só de começar, fazer uma saudação muito especial à organização do Congresso por não ter desistido. Mesmo nestas circunstâncias muito difíceis de levar este evento para a frente. Muito obrigado mesmo. Pronto, a professora Maria de Jesus Sanches já disse qual era o título da comunicação e, portanto, de maneira a cumprir o tempo, vou dar início à sessão propriamente dita. Antes de mais nada, eu queria começar então por apresentar o sítio arqueológico de suporte a esta comunicação, que é o Abrigo 1 de Val de Cerdeira. Este abrigo foi identificado em 1999 num projeto então liderado por José Meireles, destinado líticos e um terceiro objetivo, não muito fácil e particularmente complexo quando se lida com quartos que passava por estabelecer ou levantar hipóteses de trabalho quanto à localização de eventuais pontos de aprovisionamento. As fases de análise para cumprir este estudo passou desde logo por uma primeira observação e classificação dos diferentes recursos líticos da coleção, um conjunto de prospeções que foram feitas na área em redor do sítio para compreender o contexto geológico regional e para efetuar uma recolha de amostras, e a realização também de um conjunto de procedimentos analíticos e laboratoriais para tentar estabelecer correspondências precisamente entre o material arqueológico e geológico. Relativamente a este estudo das matérias-primas e centrando unicamente no estudo das diferentes variedades de quartzo, foi primeiro feita uma separação entre quartzo automorfo ou quartzo hialino e os restantes quartzos, o quartzo xenomorfo,
E dentro deste quartzo xenomorfo foi adotada uma tipologia de base cromática e de transparência, aplicado a todos os quartos. Foi ainda seguido um modelo adaptado por César Viana, que analisa dois aspectos da textura do quartzo: a textura granulada e a presença ou ausência de planos internos ou de fissuras. E nesse contexto são definidos quatro grupos. Um grupo que é o grupo NN, no qual o quartzo não apresenta nem grão nem planos. Um grupo NS, quando o quartzo não tem grão, mas tem planos internos. Um grupo SN, com o quartzo apresentar-se granulado e sem planos. E, finalmente, um outro e último grupo chamado SS, quando o quartzo tem conjuntamente granulado e planos internos de fissura. Está aqui um pequeno esquema da aplicação desta tipologia, deste sistema de classificação. Relativamente às prospeções, elas foram orientadas fundamentalmente para a identificação de filões de quartzo e de corpos pegmatíticos, e de maneira a poder tornar o estudo de proveniências um bocado mais efetivo, com maior probabilidade de sucesso, a pesquisa foi orientada para a detecção de variedades mais raras, entre as quais, por exemplo, o quartzo hialino ou o quartzo fumado. Relativamente aos estudos analíticos e laboratoriais, foi dada a primazia ao estudo das inclusões, fluidas e minerais, tendo em conta alguns estudos bem-sucedidos em quartzos nos Alpes Ocidentais, e foram aplicados um conjunto de técnicas, nomeadamente o microscópio eletrónico de varrimento ou análise XRF e de Raman para tentar determinar os elementos constituintes destas inclusões. Vamos então agora tentar apresentar de maneira curta uma pequena caracterização da indústria lítica das ambas unidades estratigráficas que estão em estudo. Esta primeira unidade estratigráfica são mais de 13.500 peças, sendo que domina o material residual, 75%, ao qual se seguem os produtos de debitagem e os núcleos. Entre os produtos de debitagem, 2/3 são lascas, os restantes são produtos alongados, e de assinalar que cerca de metade dos produtos de debitagem estão fraturados, algo que fica a dever-se, no nosso entendimento, ao comportamento mecânico do quartzo e também ao emprego preferencial da propulsão direta. Nos núcleos, nesta unidade 1, predomina o método poliédrico, mas também assume grande importância o método bipolar sobre bigorna e ainda o método prismático, a partir do qual são obtidos grande parte dos produtos alongados. Nas matérias-primas, o quartzo leitoso é, sem dúvida nenhuma, o mais importante. O quartzo hialino representa 12% e os recursos exógenos são uma pequena parte, não vão além de 1% do total da coleção. Dentro daqueles grupos morfoestruturais de quartzo que se fez referência, o grupo NS, que é o grupo com uma textura não granulada, mas com planos internos, é o preponderante da coleção, algo que, bate certo, é coincidente com a sua representação no contexto geológico regional. Há poucos utensílios, há um baixo índice de transformação, cerca de 2% apenas. Predominam os utensílios microlíticos, nomeadamente os segmentos, as pontas e os trapézios, e já no domínio dos utensílios de substrato são, por sua vez, os furadores, os entalhes e as lascas retocadas, os mais preponderantes. Aqui um pequeno gráfico para termos uma noção da totalidade dos utensílios da unidade 1. Nestes utensílios não se verifica uma gestão diferenciada dos recursos líticos ou minerais, contrariamente aos microlíticos, onde, sem dúvida, há um maior emprego do cristal de rocha e dos poucos recursos exógenos. O sistema de produção
técnico desta primeira unidade estratigráfica. Está orientado para a obtenção de duas categorias de produção: lascas de módulo reduzido através de métodos poliédricos e bipolares, e produtos alongados através do método bipolar sobre bigorna e do método prismático, que por sua vez tira partido das características estruturais dos prismas de quartzo. Aqui alguns utensílios da unidade estratigráfica 1. Os utensílios são obtidos, não foram recuperados quaisquer microburis. Os utensílios são feitos por retoque de pequenas lascas ou até mesmo de esquirmas, tendo igualmente reconhecido o emprego da técnica da rotura transversal. Relativamente à unidade 2, não tem tantas peças, são apenas 9.500 peças. O material residual e os produtos de debitagem têm um valor idêntico e, por sua vez, os núcleos e os utensílios diminuem consideravelmente. Continua a verificar-se. Pedro Diga. tem 5 minutos. Ok, professora, muito obrigado. Continua a verificar-se uma alta taxa de fraturação entre os produtos de debitagem e, na unidade estratigráfica 2, o método bipolar sobre bigorna destaca-se claramente, muito associado à exploração de volumes pequenos, entre 2 a 4 centímetros de comprimento. O quartzo leitoso na unidade 2 ganha ainda mais importância, e também os recursos exógenos, que neste caso representam 4% da totalidade. Entre os grupos morfoestruturais de quartzo, o grupo NS 100 grão, mas com planos internos, é ainda mais importante, e por sua vez é interessante assinalar que os quartzos com grão, apesar de na envolvente imediata do abrigo existirem em abundância, são normalmente preteridos pelas comunidades que não os selecionavam, eventualmente resultado de uma deficiente aptidão para o talhe deste tipo de quartzos. O quartzo hialino, que normalmente não apresenta nem grão nem planos internos, está, mais uma vez, direcionado para produtos alongados e utensílios microlíticos. Estes, como já vimos, descem consideravelmente. Agora há uma hegemonia dos segmentos. E dentro dos utensílios de substrato, também não há uma variação muito assinalada. Agora há um maior número de lascas retocadas, furadores e entalhes. Aqui um pequeno gráfico relativamente aos utensílios. E os recursos exógenos são direcionados para a realização de segmentos. Curiosamente, para a realização de pontas microlíticas é utilizado exclusivamente o quartzo. O sistema de produção técnico da unidade 2 é em tudo idêntico ao da primeira unidade estratigráfica, sendo que aqui a grande novidade vai ser ao nível tecnológico, com a identificação de um pequeno conjunto de materiais de pedra polida, nomeadamente um machado de pedra polida, naturalmente, um outro fragmento e ainda 20 fragmentos de cerâmica, a maior parte dos quais não decorados. Temos aqui alguns dos utensílios da unidade 2. Chamo só a vossa atenção para a imagem aqui da fotografia número 7, que é uma ponta de seta muito característica da coleção de Vale de Cerdeira, que tira partido de uma pequena extração do ápice dos prismas de quartzo e depois, através de um retoque mínimo, circunscrito a um dos bordos e à ponta da ponta, se assim posso dizer, que transforma então neste tipo de utensílio. Uma pequena imagem aqui dos poucos fragmentos decorados de cerâmica, contendo um fragmento de cerâmica do tipo bouquique e também cerâmica incisa e cerâmica impressa. Só para finalizar, dentro das matérias-primas,
Foi possível compreender que é um aprovisionamento essencialmente local, em que as variedades de quartos estão acessíveis a cerca de 15 km de distância para com a jazida. Dessa forma, o aprovisionamento seria essencialmente incorporado na realização de outras atividades do cotidiano. Os materiais exógenos são poucos, apesar de tudo, há um crescimento significativo na segunda unidade estratigráfica. Há uma gestão diferenciada das matérias-primas, em particular do quartzo hialino e do sílex, para a produção de produtos alongados e de utensílios microlíticos. Pontos menos positivos são, desde logo, a dificuldade na detecção de pontos de aprovisionamento, sendo que o estudo das inclusões permanece ainda em aberto. E, de facto, a detecção em alguns produtos alongados de quartzo hialino de inclusões de elbaíte, que é uma substância particularmente rara no contexto regional, pode ainda ajudar-nos a definir alguns pontos de aprovisionamento. As matérias-primas exógenas, a matéria-prima ou a origem, encontra-se ainda por determinar. Esperamos concluir, fazê-lo até ao final da tese de doutoramento. E, apesar de tudo, peço desculpa. Xavier, Pedro já ultrapassou, mas termina a sua apresentação. Ok, peço desculpa, professor. Foi possível constituir Não, mas continue. uma informação de base, reunindo mais de 200 corpos geológicos, a localização e a criação de uma coleção de referência. É o último diapositivo, professora. Para concluir, então, a unidade estratigráfica 1 defendemos a sua vinculação ao Mesolítico, integrado no Tecnocomplexo Geométrico, com datações e uma tipologia que permite o estabelecimento de paralelos em território nacional, nomeadamente no Paleoestuário do Sado e da Costa Vicentina. É um sítio que parece, pela implantação e pelos utensílios utilizados como projéteis, especializado na prática cinegética, e a coleção permite-nos, desde logo, avançar, no nosso entendimento, com esta desmistificação da atipicidade normalmente reconhecida às indústrias em quartos. Relativamente à unidade estratigráfica 2, o sistema de produção técnico lítico é idêntico à da unidade 1, diferenciando-se então pelo surgimento de alguns elementos do designado pacote neolítico, sendo que a cerâmica permite-nos estabelecer paralelos com a estação do Prazo, com a estação de Pena d'Água em Torres Novas, ou até com a estação do Monte dos Remédios, na Galiza, com cronologias entre o primeiro e o segundo quartel do quinto milénio antes de Cristo. E esta unidade pode efetivamente contribuir para a discussão do modo e o ritmo que o processo de neolitização assumiu no noroeste de Portugal. Muito obrigado e mais uma vez as desculpas por ter ultrapassado o tempo que me estava atribuído. Muito obrigado a todos. Pode retirar a sua tela, por Com favor. certeza. Continuamos a ver a sua tela. Estou, de facto, aqui e não me está a correr muito bem isto. Pronto. Agora, apresento-me a mim própria, Já. é assim? Sim, Ah! sim, professor. Avance já, pode avançar, professora. Então, eu vou já passar aqui tenho aqui umas instruções para partilhar, que são muito particulares. Ok. Já estou aqui a demorar imenso tempo, eu própria, que é
Vamos lá ver se eu consigo. Estão a ver a tela cheia ou estão a ver com as minhas notas? Pelas suas notas. Está a ver com as minhas notas? Sim. Olhem, não sei fazer de outra maneira. Então agora carrega Olá, na opção. Simon diz slideshow. Slideshow, sim. Neste... Como? Aonde? Aqui? Exatamente. Isso. Não. Aqui? Agora não. Espera. Agora perdemos, agora deixamos de ver a tua tela. Agora está assim? Está bem? Agora está sem tela, Jesus. Não vemos a Tem que tua tela. compartilhar novamente. Oh, meu Deus. Ai. Está. Exatamente. Está bem Ok, assim? excelente. Ótimo. Pronto. Não tenho as minhas notas, mas isto é tão rápido que não é preciso. Portanto, boa tarde a todos. É a primeira vez, que eu apresento uma comunicação em 15 minutos, e, portanto, não tenho treino disto, e porque eu recuso sempre apresentar comunicações em 15 minutos, porque acho que não é possível, digamos, desenvolver um grande raciocínio. De qualquer maneira, então, o que eu vou fazer nesta comunicação é o seguinte: na primeira parte, eu vou apresentar o povoamento do Neolítico inicial da Baixa Bacia do Douro, de modo a contextualizar o sítio da Lavra. E, num segundo momento, vou falar da Lavra propriamente dita, cujo texto está na publicação. Portanto, se não houver tempo para a segunda parte, pelo menos apresento a primeira. E agora? Bom, no povoamento do Mesolítico e do Neolítico inicial do Norte de Portugal, eu optei por fazer uma divisão ou organizar os dados segundo duas regiões biogeográficas, portanto, a Atlântica Galaico-Asturiana e a Mediterrânica Ibero-Atlântica, sendo que a primeira é onde se integra a Lavra, como estão a ver aqui, portanto, que desde o início do Holoceno tem, segundo as colunas clínicas, um grau de umidade superior e menores amplitudes térmicas. Aqui temos concatenado num único mapa os sítios do Mesolítico e do Neolítico inicial de ambas estas regiões, e como podem observar aqui no, portanto, através do mapa, são muito poucas os sítios do Mesolítico, sendo que este aqui de Rio de Moinhos, vai aparecer sempre com ponto de interrogação, porque não se sabe, digamos, a que período pertence. Digamos, só para ele, ainda não existe uma documentação significativa para saber se é de um ou do outro período, como o próprio Sérgio aqui presente confirmará. Também entramos em linha de conta aqui, neste esquema, com, digamos, quatro colunas clínicas, e eu fui buscar uma, já ao território espanhol, aqui a Vila Fáfila. Neste esquema, eu vou tirar aqui uma fotografia que está aqui em cima, não vejo nada. Este esquema que vocês vão ver depois, mais adiante, procura mostrar, em primeiro lugar, ele divide de um lado as regiões, portanto, os sítios da zona atlântica e do outro da zona mediterrânica. E o que ele procura mostrar aqui, em primeiro lugar, é que entre aproximadamente 5.500 e 4.600 ou 4.500, existem relações sociais e territoriais entre comunidades que nós podemos considerar não homogéneas, isto é,
eu não defendo que haja uma identidade mesolítica ou uma identidade neolítica propriamente dita. Acho que isso é uma questão que ficará, digamos, para uma discussão futura. Portanto, a característica fundamental é a heterogeneidade. Também faço uma observação relativamente a este esquema, que é muito importante, é que eu aqui, na sua construção, não considerei a sincronia entre artefactos e factos, isto é, os diferentes elementos que em cada sítio arqueológico ocorrem em conjunto, e isso é que teria sido importante, mas sim a ocorrência de diversos elementos do denominado pacote neolítico por comparação a uma cronologia exterior, que dá resultados, evidentemente, completamente diferentes. Mas também era o único modo de apresentar aqui este esquema. A divisão aqui entre mesolítico e neolítico, evidentemente, é arqueográfica, por isso é que em ambas as colunas, portanto, em ambos os lados, digamos assim, o neolítico e o neolítico numa região e noutra aparecem por volta de 5100, portanto, com a presença da cerâmica. Eu não. Neste esquema, aquilo que eu quero mostrar, e até na continuidade da comunicação anterior, é de que não teremos, por certo, muitos sítios deste alargado período, por razões de conservação, evidentemente, mas eu também acho que não é só por razões de conservação. Eu acho que a ocorrência de um mais reduzido número de materiais se deve ao tipo de habitat em causa ou ao tipo de ocupação. É certo que em alguns lugares se conservou mais, mas isso também exigiria, como no caso há bocadinho que o Pedro Xavier apresentou, eu acho que exigiria até estudos pedológicos para perceber até que ponto é que é uma ocupação única ou são ocupação reiteradas, contínuas, portanto, no fundo, sazonais, que retornam ao mesmo lugar. De qualquer maneira, portanto, os habitats deste período ocupam todas as topografias, desde as cotas mais baixas às cotas mais altas, e, portanto, até a alta montanha, até aos 940 metros de altitude. É muito significativo o peso que nesta região, digamos, atlântica, asturiano-atlântica, tem os sítios preservados sob monumentos megalíticos, como se vê aqui, que representam cerca de, creio eu, 38% dos casos, em valores absolutos. Ora, então, voltando ao raciocínio que eu estava a ter anteriormente, em ambas as regiões nós temos cerâmica em simultâneo, nas duas regiões, mas relativamente aos primeiros animais domésticos e aos primeiros cultivos, há uma diferença entre ambas. Portanto, temos uma, digamos, uma precocidade, digamos, maior, digamos, na região interior. Isso é o que mostram, por exemplo, tanto a coluna de Vila Fáfila, a coluna polínica de Vila Fáfila, como até os dados que temos dos sítios do interior. Contudo, entre aproximadamente 5.100 e 4.600, observamos em ambas as regiões aquisições comuns, à exceção da agricultura. A agricultura, com efeito, na região litoral, não foi ainda encontrada até por volta de 4.500, 4.600. Portanto, pode ser que venha a ser encontrada, mas nem palinologicamente, nem, digamos, em termos carpológicos, foi encontrada.
Há aqui também a referir um aspecto importante, que é o da ocorrência das primeiras mamoas entre 4.800 e 4.700, quer na Serra da Albuvoreira, quer na Galiza. E, portanto, nós podemos dizer que no seio destas sociedades, que para mim são heterogéneas de todos os pontos de vista, e que são essencialmente móveis, no sentido de que poderão ter base residencial, mas têm uma grande mobilidade no território, surgem, ainda nesse contexto móvel, os primeiros monumentos, as primeiras mamoas, sem verdadeiras estruturas megalíticas no seu interior, no que diz respeito ao litoral. No interior, ainda não foi encontrada até ao momento qualquer uma destas evidências. E, portanto, digamos, temos aqui uma pequena diferença litoral interior no que diz respeito a este assunto. Passando rapidamente à Lavra, que foi o motivo pelo qual, portanto, decidi fazer aquela síntese preliminar, a Lavra situa-se na Serra da Albuvoreira e, como sabem, já foi escavada há muito tempo. Isso de ser sido escavada há muito tempo é muito pertinente, porque na altura em que foi escavada, nos anos 81, 82, 83, 84, não estávamos nem de longe nem de perto despertos para problemas de análise arqueológica, enfim, tudo o que nós hoje em dia consideramos necessário, naquela altura não o considerávamos assim, apesar da Serra da Albuvoreira ter sido pioneira em muitos tipos de análise, em muitos casos não sabíamos como fazer. Eu costumo dizer que a Lavra é a pré-história da minha vida. E, portanto, houve aqui erros que, alguns dos quais podem ser colmatados, outros já não. Portanto, a Lavra, insere-se no povoamento da Serra da Albuvoreira, ela está aqui neste ponto 1, e existe mais um novo habitat na Serra da Albuvoreira, não coberto por mamoa, que é o dos Penedos, o do Alto dos Penedos, na zona da Bolsa de Frade, que ainda está inédito. De qualquer modo, este povoamento, que depois vamos ver, que podemos centrar no quinto milénio, ou na primeira metade do quinto milénio, já ocupa, através dos seus diferentes habitats, todas as topografias da Serra. Professora, A Lavra 4 minutos, propriamente está bem? dita. Como? Quatro minutos. Ok. A Lavra propriamente dita ocupa a cabeceira de uma pequena escorrência de águas, não lhe podemos chamar ribeiro, é um lameiro, e foi, localiza-se aqui neste sítio e foi cortada por uma estrada. As setas indicam a movimentação sedimentar de baixa energia, porque não há calhaus, e é responsável, no fundo, e explica ao mesmo tempo, digamos, o tipo de estratificação e de estratigrafia que encontramos a quando da escavação. Estes asteriscos aqui mostram que há aqui naturalmente uma depressão no Saibro de base que conservou um paleossol. Aqui mostra, é o mesmo esquema e a extensão do habitat da Lavra, que ocupa uma área aproximada de 500 metros quadrados, mas cujas estruturas se localizam dominantemente junto da estrada e por isso terão sido, na cabeceira do ribeiro, e terão sido levadas pela erosão. Este é o. Há mais do que um corte estratigráfico, mas este é o que eu penso que pode ser mais explicativo. De baixo para cima, que assim é mais fácil, temos aqui embaixo, então, um paleossolo que se terá formado no tardiglaciar ou no início do Holocénico, como mostram muitas outras colunas, mas ainda podemos fazer aqui colunas, creio eu, e sobre ele, portanto, aspecto gorduroso, escuro, etc., e sobre ele uma camada neolítica,
que viria por aqui e que, com certeza, iria até às estruturas de combustão, mas que provavelmente neste período já não seria, mesmo nesta zona, já não seria muito espessa. Existe depois aqui um hiato sedimentar de mais ou menos entre 4.600, 4.500 e 700 a.C., responsável, portanto, por toda a limpeza desta área. E a seguir a ele temos a ocupação aqui da Idade do Bronze Final. Continuando, temos a planta do sítio com a estrada, as grandes estruturas de combustão, são quatro, são estas quatro, esta é esta que está aqui na fotografia, esta é esta, são grandes estruturas de combustão que variam entre 1,70 m e 2,20 m, portanto enormes estruturas de combustão e que parecem ter um modelo de funcionamento similar. Além disso, há ainda três lareiras, duas delas sobre estruturas de combustão anteriores e uma fora. Esta é a área total ou quase total dos tais 500 metros quadrados. O corte estratigráfico de há bocadinho estava aqui. Estas estruturas de combustão... Ai, como é que eu passo para trás? Cabe dizer que a maior parte do material apareceu em torno desta estrutura de combustão, do material lítico, em torno desta ou destas duas estruturas de combustão, e que nesta, há, digamos, evidentes vestígios de talho. Portanto, aqui, a par de atividades diversas, também se praticava aqui o talho. As estruturas de combustão estão mostradas aqui conforme a publicação em situações distintas. Portanto, esta primeira, que é a 2 e a 4, são iguais em termos estratigráficos, mas aqui optámos por mostrar somente a parte superior com as lareiras e aqui nesta, digamos, o corte estratigráfico. Portanto, neste será igual. Assim, de qualquer maneira... Conclua, se faz favor. Diga. Assim que puder, conclua. Já passou 2 minutos e assim... Ok. Então, basicamente é o seguinte, para a cronologia ela situa-se em torno de 5.000 e este gráfico mostra que não há motivo nenhum para considerar as datas da lavra, digamos, mais recentes ou duvidar do laboratório japonês. Bom, aqui estão os materiais da lavra e eu chamo a atenção somente para este recipiente cerâmico do outro sítio da Ababureira, que é do Alto dos Penedos. Muito obrigada. Terminei. Para stop share. Eu não tenho informação do que o professor... João Sena Martínez, venha, não há aqui ninguém da equipa dele, nós temos o artigo, temos tudo, mas não temos mais informação relativamente à comunicação. Por isso eu aconselhava, visto que não está cá ninguém da equipa, aconselhava que podíamos avançar já para a Filipa Rodrigues e assim também sempre íamos apanhar. Foi uma pena, andei aqui a apressar. Não, estamos mesmo no tempo. Andei aqui a apressar e afinal o seguinte não está cá. Bom, estamos no... então, o que há a seguir, se o professor Sena Martínez ou ninguém da equipa aqui se encontram... Não, estava aqui a ver e não encontro mesmo ninguém deles. Estava aqui a ver no nosso sul e não está cá. Por isso avançávamos para a Filipa, pode ser que eles ainda venham alguém e assim também não vamos perdendo muito... Pronto, então chamo... A Filipa? Sim. Filipa Rodrigues, Pedro Souto, Arturo Ferreira, Alexandre Varanda, Luís Gomes, Helena Gomes e João Zilhão. Ah, pronto. Novos trabalhos na Lapa da Abogalheira, Almonda, Torres Novas. Só conseguia ler a segunda linha dos autores. Obrigada. Olá, boa tarde. Eu não sei se já estou a compartilhar tela ou não. Por favor, avisem-me. Acho que não. Compartilhar. Ops. Agora está. Está, mas parece muito escondido, muito esquisito. E se eu fizer assim, já está?
Não. Está, ah, assim estava. Estava. Está tudo preto. Mas está completo. Agora sim. Está ótimo. Está ótimo. Está ótimo. Pronto, muito obrigada então. Quero começar com, não podia deixar de ser, com um agradecimento à Associação dos Arqueólogos Portugueses por mais uma organização deste CAP, que nos permite a toda a comunidade arqueológica, todos os arqueólogos que trabalham em território nacional, apresentar os seus trabalhos, independentemente da sua natureza, quer sejam trabalhos de arqueologia de emergência ou, por exemplo, de projetos de investigação, como este que eu hoje vos vou apresentar, que se refere a trabalhos que começámos a desenvolver no ano transato na Lapa da Bocalheira, ao abrigo do projeto Arquivo, Arqueologia e Evolução dos Primeiros Humanos na Fachada Atlântica da Península Ibérica, da responsabilidade do professor João Zeão. Esta apresentação tem este fio condutor. Eu não vou perder tempo a comentar este slide, mas como podem ver, mantive-o apenas porque a apresentação vai ficar disponível online e nos canais YouTube, eventualmente alguém poderá querer rever, e como podem ver eu vou começar pelo enquadramento geográfico da área onde se enquadra a Lapa da Bocalheira. E para demonstrar até que este sistema cárstico associado à nascente do rio Almonte, que é onde se enquadra a Bugalheira, é um território muito mais extenso e muito mais complexo, e não se resume apenas aos sítios arqueológicos que são conhecidos junto à nascente do Almonte e que fazem parte, por exemplo, sítios como a Gruta da Arueira, como nós vimos hoje de manhã, mas sim é muito mais extenso. E isso acontece porque o rio Almonte resulta da convergência de duas ribeiras subterrâneas, conhecidas como a Ribeira do Norte, que drena o sinclinal do Val da Serra, e a Ribeira do Oeste, que drena o Polos de Miraminte. Isto é importante dizer aqui, que se para a Ribeira do Norte nós já conhecemos uma extensa rede de galerias subterrâneas, nas quais se encontram outros sítios arqueológicos, como por exemplo a Praia dos Bifaços, no que acontece com a Ribeira do Oeste é que nós desconhecemos essa rede subterrânea de galerias. Sabemos que esta Ribeira do Oeste existe, porque estudos de hidrogeologia no local mostraram, através da injeção de fluxaína, que é um colorante não poluente, nas águas do Polo de Miraminde, vieram essas mesmas águas com esse colorante, vieram a aparecer mais tarde na nascente do Almonte. Portanto, isso significa que existe uma relação direta entre o Polo de Miraminde e a nascente do Almonte. E, portanto, não conhecemos essas galerias do Oeste ainda, sabemos que elas existem, e algo que tem vindo a ser especulado na comunidade espeleológica desde há alguns anos a esta parte, é que a Lapa da Bocalheira é uma surgência fóssil que eventualmente estará relacionada com a Ribeira do Oeste. E como podem ver, aqui nós temos a nascente do Almonte, todos os sítios paradigmáticos do sistema cárstico do Almonte situam-se junto à sua nascente, que era a Gruta da Arueira, a Gruta da Oliveira, a Lapa dos Coelhos e a própria Gruta do Almonte, conhecida como também Galeria da Cisterna, que é assim que eu vou passar a designá-la adiante. E a Lapa da Bocalheira não está neste local, mas sim localizada a cerca de 700 metros para o oeste e, portanto, associada então à tal ribeira, ao percurso de tal ribeira que eu vos mostrei há pouco, que obviamente é um percurso, aquela linha que eu tracei é uma linha que não corresponde à realidade. É a Lapa da Bocalheira, só fazer uma pequena introdução ao historial dos trabalhos que já foram realizados. Como se sabe, ela foi apresentada à comunidade arqueológica pela primeira vez na década de 40, no primeiro Congresso de Ciências Naturais, pelo Tenente-Coronel Afonso do Passo, que realizou aqui os seus primeiros trabalhos arqueológicos, a par dos trabalhos que realizou também na nascente do rio Almonte, e posteriormente, já na década de 70 e de forma póstuma, foi publicada uma planta da gruta, onde foram indicados os locais onde foram reconhecidos 10 enterramentos e também o local de recolha de todos os artefactos, toda a componente artefactual a eles associados, que enquadram esta gruta necrópole no período neolítico, ou seja, na Idade do Cobre. Mais tarde, e porque havia este desejo de descobrir então as tais galerias do Oeste, a Sociedade Torrejana de Espeleologia e Arqueologia faz uma desobstrução na Lapa da Bocalheira, no mesmo local que na planta publicada por Afonso do Passo havia uma abertura, ou seja,
no local onde não estava bem definida a parede da gruta, foi ali que estes membros da Steia localizaram uma pequena corrente de ar e foi neste local que então começaram esta desobstrução, tendo reconhecido uma pequena passagem que à altura apenas o corpo de um adolescente de 11 anos passava naquela pequena abertura e, dando continuidade à exploração espeleológica, deu de caras com uma sala que ficou conhecida como a Sala do Ricardo, na qual havia uma necrópole superficial com um conjunto artefactual típico do Neolítico Médio, como são, por exemplo, estas braceletes em concha de glicimérios, um vasto conjunto de pedra polida com cerca de 30 exemplares de machados, enxós e uma goiva, e também este vaso de tipo mombolô, de boca elíptica e com duas asas de perfuração em túnel, típica também destes contextos. Portanto, tornava-se importante datar esta necrópole superficial do Neolítico e que as datações de um osso humano recolhido à superfície permitiu desde logo enquadrar a Sala do Ricardo no Neolítico Médio. Em 2019, e apesar de já estarem previstos trabalhos na Lapa da Bocalheira desde a década de 80, os trabalhos que entretanto decorreram junto à nascente do Almonde e o reconhecimento de novas jazidas do Paleolítico acabaram por deixar os trabalhos que estavam inicialmente previstos para a Bocalheira um pouco de lado, não é? Porque foi feito um investimento mais junto à nascente do Almonde e agora que já estão fechados os trabalhos de campo em algumas dessas jazidas, retomou-se então os trabalhos que estavam previstos para a Lapa da Bocalheira. Em 2019, efetuou-se com a colaboração dos nossos camaradas da Sociedade Portuguesa de Espeleologia, a topografia correta, espeleológica, da Lapa da Bocalheira, e o que nós temos hoje, o que sabemos hoje da Lapa da Bocalheira, é que apesar dela ser tradicionalmente designada dessa forma, como Lapa, na realidade ela é uma gruta fóssil, é uma galeria de maiores dimensões, não é uma Lapa, e como podemos ver aqui por esta... pela planta, aqui neste local temos a entrada atual, aquela que nós hoje fazemos, que nos permite o acesso à cavidade, é também a entrada que Afonso do Passo utilizou e muito provavelmente é também a entrada que foi utilizada pelos ocupantes da Idade do Cobre, e toda esta sala foi a sala que foi escavada por Afonso do Passo. Aqui está a zona que foi desobstruída pela Steia, que mantinha-se em aberto na primeira planta que vos mostrei, e todo este espaço que nós temos nesta zona é a designada Sala do Ricardo. Ou seja, neste momento, olhando para esta planta, podemos pensar que temos um espaço com duas salas, com duas galerias, mas na realidade esta gruta é um espaço único que está separado por este estreitamento que aqui podem ver, que está completamente preenchido por sedimentos ricos do ponto de vista arqueológico. O que nós fizemos em 2019 nas nossas campanhas foi uma implantação de uma área de escavação na zona de desobstrução realizada pela Steia, na década de 80, para avaliar a preservação do sítio, fazer o registro da sequência estratigráfica e respectivas ocupações e definir as cronologias, tipologias e funcionalidades da ocupação ou das diferentes ocupações então, que se poderiam registrar. Do ponto de vista estratigráfico, temos este corte, temos uma estratigrafia relativamente simples na Lapa da Bocalheira, mas aqui neste corte que se localiza aqui nesta zona, podem ver desde logo a passagem estreita para a Sala do Ricardo. E aqui o que nós temos é uma camada arqueológica que designamos por camada 2, que tem alguns remeximentos recentes efetuados aqui, estes realizados pela Steia, da quanto de desobstrução. Temos também alguma bioturbação com as tocas de alguns animais, e sendo que esta camada é a camada arqueológica que contém materiais do Neolítico Antigo, como poderemos ver adiante. Quer a camada 3, quer a camada 4 são estéreis do ponto de vista arqueológico, e esta camada que designamos por camada alfa é uma camada carbonatada, corresponde eventualmente a um espeleotema alterado, que tem algum sedimento brechificado adrido e que contém também materiais arqueológicos cronologicamente enquadráveis no mesmo período da camada 2.
O que não está representado naquele corte é talvez a parte mais complicada e mais difícil da Lapa da Bocalheira, que é a camada que nós designamos por camada gama, que corresponde a grandes blocos de desprendimento das paredes da gruta e que Afonso do Passo, na década de 40, quando a ela chegou, pensou que tinha terminado a sua escavação arqueológica. Ou seja, quando Afonso do Passo atinge este nível de blocos, achou que tinha atingido o chão da gruta, para a sua escavação arqueológica e, portanto, e é por esse motivo que não identificou as mesmas ocupações que nós temos agora neste momento. Como podem ver aqui, a fotografia... Tem 5 minutos. Filipe, tem 5 okay. minutos. Ok, vou tentar ser mais rápida então. Como podem ver aqui pelo corte do vosso lado direito, esta camada tinha mais de 1 metro de potência e a única forma de removê-la foi mesmo com recurso a martelo pneumático. No que respeita à componente artefactual isomada na camada 2 que vos mostrei, temos todo um conjunto artefactual típico do Neolítico Antigo, com cerâmicas com decoração cardial e também com cerâmica com decoração tipo Kik. Temos também a indústria lítica associada a estes contextos arqueológicos, sendo salientar que neste caso os trapézios, no que respeita aos geométricos, os trapézios aparecem em maior número do que os crescentes, e temos também um conjunto de adornos pessoais também típico dos contextos do Neolítico Antigo, com paralelos, por exemplo, na Galeria da Cisterna e também em alguns sítios valencianos, como por exemplo, no que respeita, por exemplo, aqui às conchas perforadas em columbela rústica. Tendo em consideração este conjunto artefactual, era evidente que tínhamos que realizar rapidamente datações absolutas para definir a cronologia deste conjunto. Selecionámos criteriosamente duas amostras, uma sobre o sumário e outra sobre uma metápode de Ovi, já confirmada pelo nosso colega Simon Davis, e as datações que obtivemos BP é de 6.084, mais ou menos 26, para a metápode de Ovi, e 6.128, mais ou menos 26, para o fémur humano. Estas datações e todo o enquadramento que nós já temos até ao momento da Lapa da Bocalheira permite-nos construir este quadro cronoestratigráfico das ocupações já conhecidas e, portanto, temos entre 5.200 a 4.900 BC uma ocupação do Neolítico Antigo com as cerâmicas e com o conjunto artefactual já vos mostrei. Temos entre 4.000 e 3.700 as ocupações do Neolítico Médio da necrópole superficial da Sala do Ricardo. Temos das escavações do Afonso do Passo uma ocupação da Idade do Cobre cujos os artefactos icónicos são as falanges decoradas e temos também uma camada, como ele próprio chama, de entulho, que vai até ao período Pombalino. Portanto, é uma gruta que foi constantemente visitada, pelo menos desde o Neolítico. Fazendo um enquadramento cronocultural na área geográfica em que se insere a Lapa da Bocalheira, que aqui neste mapa vos aparece assinalado com o número 1, existem dois sítios num raio inferior a 5 km que não podíamos deixar de referir. Por um lado, a Galeria da Cisterna, que é um sítio que já foi escavado também por Afonso do Passo na década de 40 e na década de 80 pelo João Zelhão e que, apesar de tudo, que é publicado como sendo um palimpsesto, e também o Algar do Picoto, que vocês vão acreditar quando eu vos disser que fica aqui nesta área onde tem este extenso, estes arbustos muito intensos, e que é um algar, é um sítio que ainda não foi escavado, que foi explorado espeleologicamente, também pela ceia, e que no qual foi identificado num cone que não pertence a esta entrada, mas sim a uma eventual, a uma outra galeria que está neste momento obstruída, há um cone de sedimentos no qual foram recolhidos à superfície, quer materiais cerâmicos, quer restos humanos que já foram estudados e que foram datados e que estão publicados na tese do António Faustino Carvalho. Considerando estes dois sítios, e apesar da Galeria da Cisterna ser um palimpsesto, foi possível, quer através das características tecnotipológicas das cerâmicas, quer através da análise da fenómica do sítio, quer ainda através de datações de radiocarbono, foi possível estabelecer dois momentos para o Neolítico Antigo, o cardeal recente enquadrado entre os 5.500 e os 5.260
com um cardeal antigo caracterizado por estas cerâmicas com decoração de tipo barroco e também um cardeal mais recente, entre os 5260 e os 5000, com estas cerâmicas com cardeal menos intenso. E depois temos também o Algar de Picoto, datações entre os 4820 e os 4520 Cal BC. A Lapa da Bocalheira é um conjunto. Posto isto, quer considerando as datações para a Lapa da Bocalheira, quer considerando o conjunto artefactual, as hipóteses que neste momento nós temos para as ocupações do Neolítico deste sítio resumem-se a estas duas linhas. Ou trata-se de um conjunto homogéneo que representa uma fase intermédia entre o cardial recente e o epicardial, ou então é um conjunto heterogéneo que inclui material procedente de duas ocupações funerárias distintas, uma cardial recente e outra epicardial, pertencendo às amostras datadas a esta última. E esta hipótese B coloca-se porque quando fazemos a análise do perfil da própria Lapa da Bocalheira, aqui nós temos a entrada atual, aqui temos a sala escavada pelo Afonso do Passo, aqui a sala do Ricardo, o que nós verificamos é que a nossa área de escavação, a área de escavação 2019, está na base de um cone que vem da sala do Ricardo. E portanto, neste momento, aquilo que colocamos é que, havendo aqui uma parede de gruta onde se faz um pequeno meandro, o conjunto que nós temos neste momento não será ele próprio heterogéneo e que, se avançando posteriormente a escavação para a sala do Ricardo, não iremos ter duas fases de ocupação, dois momentos de ocupação da gruta, uma, como já disse, cardial recente e outra epicardial, bem estratificadas, e assim gostaríamos e desejávamos. Uma outra possibilidade, e este é um desafio que nós temos. Eu vou terminar em dois minutos e termino. Não, um minuto. Um minuto. Já ultrapassou. Ok, um desafio, este é um dos desafios agora nos próximos tempos para a Lapa da Bocalheira. O outro desafio é que, fazendo quer a análise da topografia da gruta, quer da geometria dos sedimentos que estamos a escavar, é que muito provavelmente a entrada que nós atualmente fazemos para a Lapa da Bocalheira, que é este, poderá não ser a entrada que os ocupantes da sala da sala do Ricardo terão realizado, ou seja, muito provavelmente haverá uma outra entrada que neste momento está obstruída na zona da escapa de falha do Arrifo do Almonda, que corresponderá à entrada original para a sala do Ricardo. Posto isto, o que nós fizemos foi, em 2020, apesar de estarmos impedidos de fazer trabalhos arqueológicos, de escavação, o que nós fizemos foi então uma prospeção superficial do Arrifo do Almonda e conjugámos esses trabalhos também com o método de Slaughter para tentar verificar uma vertical da sala do Ricardo. Ou seja, com este aparelho que tem um emissor receptor de rádio, colocámos o emissor dentro da sala do Ricardo numa área que nós pudéssemos facilmente identificar na topografia, e aqui neste caso, como podem ver, temos aqui estes ossinhos que permitem-nos identificar que é exatamente este local, e depois a vertical do sinal de rádio, o que nos dá é exatamente no local onde nós já tínhamos observado à superfície uma eventual entrada que neste momento está obstruída e que precisa então de trabalhos futuros. O que é que nós neste momento estamos a fazer, em colaboração com os colegas da Sociedade Torrejana de Espeleologia e Arqueologia, é exatamente dar início a esses trabalhos de desobstrução através da superfície do terreno, que não se revela muitas vezes fácil, mas independentemente, este é um dos sítios que nós já tínhamos identificado, independentemente de ser a entrada para a sala do Ricardo ou não, uma coisa é certa, nós estamos aqui perante a entrada, uma eventual entrada para as galerias do Oeste, e a partir daí todo um outro mundo que se poderá abrir em relação a este sistema cárcico associado à nascente. Muito obrigada, Filipa. Muito obrigada. Muito obrigada. É só para dizer que um dos outros desafios que nós temos é tentar identificar a ocupação do Neolítico Superior que Otávio da Veiga Ferreira e Jean Roche deixaram em aberto. Tem que terminar, é mesmo assim, tem que terminar. Pronto, já terminei também, agradeço a vossa atenção e a todas as outras pessoas. Olha, eu peço imensa desculpa, mas isto é tão interessante, foi tão interessante que tudo o que é complexo e bonito não dá para estes telegramas, como a sua comunicação, peço desculpa. Complexa. Pronto, já está. Quero agradecer mais uma vez aos colegas. Obrigada pela vossa atenção. Estou disponível. Eu tenho um papel muito mau. Todos temos um papel mau aqui.
Eu sei que está aqui a Kátia, porque eu vi ela entrar aqui no nosso bloco. Ótimo. Ela pediu-nos para nós passarmos a comunicação dela, que ela enviou, porque tinha receio que tinha a sua net em baixo. Não sei se ela quer partilhar ela, se quer que eu partilhe a mesma. Sim, posso partilhar eu, agora estou aqui, consigo então, partilhar. Então, pronto. Professora, ela pode avançar, não pode? Claro, claro. Evidente. Então, vá. Então, vamos cá ver. Pronto, antes de mais, só para situar mais ou menos, este sítio que eu vou apresentar provém de escavações em contexto de empresa, em que foram realizadas prospeções, e foi nesse âmbito que este e outros sítios que vão ser aqui apresentados foram detectados. Posto isto, então eu passo aqui à apresentação em vídeo. Deixa cá ver se eu me entendo com isto. Portanto, então vou começar o vídeo. Boa tarde a todos. Esta apresentação pretende dar a conhecer um novo sítio de povoamento detectado no Concelho de Mafra, inserido cronologicamente no Neolítico Final. Este lugar poderá corresponder a um núcleo habitacional de pequenas dimensões. O sítio do Casal do Outeiro localiza-se na extremidade norte do Concelho de Mafra, nos limites fronteiriços com Torres Vedras e nas proximidades de São Pedro da Cadeira. O sítio foi detectado numa encosta de inclinação suave, de sedimento arenoso de aluvião, sobranceira a um dos afluentes do rio Safaruz. É possível que os recursos aquáticos tenham tido um papel importante na economia local, uma vez que o sítio se localiza atualmente a cerca de 5 km do oceano e a 4 km do rio Safaruz e a escassos metros do rio Pequeno. Os solos, sendo de aluvião, são extremamente ricos e favoráveis à prática da agricultura, como aliás ainda hoje acontece. Estudos recentes de Patrícia Jordão e Nuno Pimentel demonstraram que nos terraços do Cisandro o sílex estaria disponível, sendo fácil a sua captação para este grupo. Para além de todos estes fatores, a localização do sítio numa encosta de vale permite o controle não só da paisagem como do rio, controlando assim a circulação fluvial e a sua penetração para o interior do território. Foi o tipo de implantação e meio envolvente que nos levaram a prospectar esta área especificamente, que resultou então na identificação do que será um pequeno núcleo habitacional do final do quarto milénio antes da nossa era. Foram realizadas duas visitas ao local, uma após a lavra dos terrenos e a segunda após as chuvas, sendo facilmente detectáveis os materiais no solo, contudo, a visibilidade do terreno era bastante superior à da generalidade dos contextos da região de Mafra. À superfície não foi detectada qualquer alteração do solo ou micro-relevo que indicasse a presença de estruturas, contudo, este é um solo de uso agrícola e que, por isso, é possível que já tenham ocorrido algumas destruições. Os materiais estavam efetivamente dispersos numa área de cerca de 7.200 metros quadrados, sem grandes concentrações. O conjunto artefactual recolhido é pequeno, foram recolhidos à superfície apenas 55 elementos, contudo, os vários artefactos recolhidos demonstram uma variedade de elementos, principalmente da cadeia operatória. Existe uma maior representatividade industrialítica, mas é possível que a identificação facilitada do sílex tenha dado devido às chuvas que acabaram por lavar o material, tornando-o visível. Com base na presença de material de preparação e reavivamento, é possível assumir que neste local eram executadas as tarefas de talho da pedra para a obtenção posterior de utensilagem, que está efetivamente demonstrada neste local, através de suportes alongados de pequenas dimensões, como é o caso de uma lâmina e de uma lamela. A lâmina apresenta lustre cereal, o que demonstra estarmos perante uma comunidade que praticava agricultura. Foi recolhido um denticulado, que apresenta tratamento térmico e retoca bruto, o que poderá indicar uma cronologia mais antiga, bem como a presença de um furador largo sobre lasca. A uniformidade das dimensões dos suportes alongados indica que estes terão sido obtidos por técnica de pressão e não por percussão direta ou indireta. Esta questão, aliás, tem vindo cada vez mais a ser debatida em relação a outros conjuntos, uma vez que é precisamente um indicador da tendência arcaizante do conjunto. Em relação ao aprovisionamento da matéria-prima, como já mencionado, fica no ar a possibilidade do sílex presente no Casal do Outeiro ter sido recolhido nos terraços fluviais ou em zonas secundárias,
relativamente perto do local. Só estudos mais aprofundados é que nos poderão responder a estas questões. Quanto aos elementos de pedra polida, foram identificados um fragmento de gume de anchó e um fragmento de secção sub-retangular em anfibolito e um talão de secção circular em rocha metamórfica, também conhecida como xisto do ramalhão. A presença do uso deste material está amplamente registada nos povoados do 4 e 3 milénio, como o Penedo do Alxim. Assim, temos então dois tipos distintos de matéria-prima, uma adquirida nas proximidades, em Sintra, e outra na região do Alentejo, que corresponderá certamente a trocas comerciais. Recolheram-se 15 fragmentos cerâmicos, contudo apenas dois exemplares, aqui apresentados neste desenho, permitem uma classificação tipológica. Temos então um bordo denteado e um bordo liso, de superfície interna também alisada. À exceção destes dois bordos, cuja pasta é bastante depurada, os outros fragmentos apresentavam componentes não plásticos bem visíveis, mas também de pequenas dimensões. O bordo denteado não é exclusivo do Neolítico final, embora sejam associados essencialmente a formas de transição do 4 para o 3 milénio, na Península de Lisboa, como Liceia, Val de Lobos em Sintra e Serra da Égua na Amadora. Uma vez que não foram recolhidos foliáceos ou cerâmica decorada, a leitura que se faz com base no que foi recolhido é de que este poderá corresponder preliminarmente a um sítio do Neolítico final. Poderá ser um sítio dentro dos moldes do sítio do Carrascal, em Oeiras, onde existe uma grande quantidade de elementos de talho, com pouca cerâmica e poucas estruturas, ou seja, ser um habitat de caráter semi-permanente, ao contrário do que sucede com o Penedo do Alxim, que apresenta um caráter muito mais permanente. Na área envolvente ao Casal do Outeiro, não eram ainda conhecidos outros sítios arqueológicos, uma vez que a investigação tem incidido mais sobre a zona sul do concelho de Mafra, ou seja, entre o Penedo do Alxim e o Zambojal, até à data não se conheciam outros sítios de habitat. Na bacia hidrográfica do Cisandro, conhecem-se sítios como o Baio, Val da Mata e Cova da Moura, com cronologias mais recuadas do Neolítico. Na verdade, o povoamento do Neolítico final na região oeste é um ponto de interrogação, o que contrasta em alta escala com o mundo funerário, uma vez que são conhecidas diversas grutas naturais que distam apenas a 8 km do Outeiro, como a Cova da Moura ou o Hipogeu do Cabeça da Arruda, por exemplo. Na área envolvente às prospeções realizadas, a cerca de 4,5 km do Casal do Outeiro, na zona de Marvão, foram detectados um conjunto de grutas e abrigos, que de forma geral não apresentam materiais à superfície, mas isto não invalida que os mesmos não tenham tido ocupação antrópica. Um dos abrigos que está aqui representado nas fotografias, o abrigo da Moita Longa, estava inserido numa bancada calcária, possuía uma laje pétrea como teto e o sedimento encontrava-se a poucos centímetros dessa laje, como aliás é possível ver. No sedimento à superfície estavam presentes dois fragmentos distintos de cerâmica manual. Foram também identificados os sítios de Valongo de Baixo, onde foi recolhida uma lasca retocada e lamela em sílex e cerâmica manual. Foi também identificado o sítio da Amanchoeira 2, onde foram recolhidos exclusivamente numa área bastante reduzida elementos em sílex das várias fases de debitagem. E num outro local, nas Azenhas dos Tanoeiros, colheu-se um núcleo isolado num terreno também agrícola. E por fim, na Quinta dos Machados, ou Quinta da Picanceira, como também é conhecida, foram identificados fragmentos de xisto, sílex e principalmente um bordo brunido que remete para cronologias da Idade do Bronze. Na generalidade do centro e sul de Portugal, o conhecimento do povoamento neolítico centra-se nos inícios e transição do 6º para o 5º milénio e na transição do 4º para o 3º milénio. Sabe-se, portanto, muito pouco sobre os momentos intermédios que correspondem ao que designamos por Neolítico Médio. A partir de meados do 3º quartel do 4º milénio, verifica-se uma explosão de sítios, sejam eles povoados ou necrópolis. A maior parte dos sítios está localizada na Baixa Extremadura, ficando um vazio na Zona Norte e na Zona Oeste, que é explicado através de questões geoarqueológicas, como explicam Dan Beck e o professor Miguel Kuntz, seja pelo desaparecimento do coberto vegetal existente e a introdução do cultivo de cereal no 6º milénio, o que favorece a um erosionamento do solo e deposição de sedimento, que acabam, evidentemente, por ocultar os contextos arqueológicos localizados na área aberta ou em costa.
A implantação e a dispersão dos sítios integráveis no Neolítico Final parece indicar a presença de um povoamento disseminado, possivelmente constituído por pequenos núcleos, por vezes muito próximos. O núcleo de sítios datados integráveis no chamado Neolítico Final é ainda muito reduzido, como vemos no mapa, limitando-se a 7 áreas de habitat. Temos mais sítios, mais datas e mais contextos estudados, mas ainda não está claro o processo de aceleração registado no último quartel do quarto milénio. Não sabemos ainda se a ocupação do casal do Outeiro se restringe temporariamente a um intervalo, existindo algum arcaísmo que pode indiciar a fases mais antigas. A avaliar pelos materiais de superfície, o sítio terá sido abandonado à partida do terceiro milénio, mas será ainda uma história em aberto, dependente de futuras e novas pesquisas no casal do Outeiro e no povoamento histórico regional. Agradeço a vossa atenção e estarei disponível para... Tem 5 minutos. Cátia, tem 5 minutos. Ah, ok, desculpe. Sim, à vontade. Deixe-me só ligar aqui, compreender como é que... está feita a apresentação. É um sítio que nós temos, efetivamente nós recolhemos muito poucos materiais à superfície, mas aqueles que recolhemos, basicamente podemos avançar de forma muito preliminar com esta avaliação daquilo que pode ser o sítio. Obviamente que sendo uma área de cultivo quase durante o ano inteiro, muito do que haveria no local já lá não estará ou pouco terá subsistido. No entanto, eu acho que termos identificado estes materiais, eu acho que já é bastante importante e esperemos que novas contribuições futuras na área de Mafra que possam aprofundar um bocadinho mais este sítio. Eu acho que seria muito importante. Muito obrigada, Cátia. Obrigada. Então, vamos passar à comunicação seguinte. Não, agora temos intervalo. Intervalo? Então não temos um debate? Não, o debate é a seguir ao intervalo. Agora, se ao intervalo temos mais 5 comunicações, 4 postas, e depois dá-se o debate. Ok. Pronto, muito bem. Temos então que segurar as questões e os apontamentos até esse momento. Pronto, então até já. Até já. A que hora...